Para quem não me conhece, eu sou a Vera Viola e hoje eu vou fazer um arranjo de tulipas. Por isso, eu estou já cortando as pétalas. Eu já tinha o molde e fiz, já tinha riscado. Estou agora. Vou. Aquecer na prancha e bolear. Estou boleando com uma bola de isopor e uma bucha. Bucha de lavar prato. Boleando as pétalas para modelar. É só aquecer as pétalas com a prancha, deixar bem molinha e aí fazer a modelagem. É muito simples. Fazendo a modelagem das pétalas. Aquecer as pontinhas das pétalas e molhar com os dedos polegar e indicador, apertando para modelar as pontas das pétalas desta maneira. Estão prontas. Agora vamos modelar as folhas. As folhas também eu já tinha o molde já cortado. É só aquecer e dobrar ao meio e dar uma leve envergadura, puxando para modelar. Agora vamos pegar o arame. Para fazer o miolo eu vou cortar uma tira de EVA, pode ser qualquer cor. Eu vou cortar o vermelho, porque é o que eu tenho no momento. Duas tiras, porque eu estou fazendo duas flores. É só passar cola e enrolar no arame. Enrolando e colocando cola para ficar bem colado. Pronto, as duas já estão prontas, os dois miolos. Agora vamos começar a formar a flor, colocando as pétalas. Como esse arame é um pouco duro, dá muito bem para colocar sem precisar furar o EVA. Com o mesmo arame você consegue furar. Colocando, agora vamos colocar cola. Colocando cola e arrumando as pétalas. Eu achei que a minha cola não está muito boa. Essa cola é nova que eu comprei, mas ela não está com uma aderência adequada. Por isso deu bastante colasse, mas consegui. Colocando a segunda pétala,
e novamente colocar cola e formar a flor, e modelando. Quase pronta. Coloca-se a cola em volta da pétala e aí cola. Vai colando uma pétala sobre a outra. Pronto, esta já está colada. Vamos agora para a segunda. Da mesma maneira, passar cola. A cola você coloca no fundo do miolo para que o miolo fique preso às pétalas, ou vice-versa, as pétalas presas ao miolo. E aí vai formando a flor, colocando as pétalas nos seus devidos lugares. Pronto, aí estão as duas tulipas. Agora vamos enrolar o caule com fita crepe. Eu vou passar fita crepe porque no momento eu não tenho fita floral e as casas que vêm de fita floral aqui no meu bairro estão fechadas. Por causa da pandemia. Enrolando a fita floral até o final. Agora vamos para a próxima. A fita crepe ela prende muito bem, por isso não é preciso colocar nenhum pouquinho, nenhuma gotinha de cola, ela já adere bem ao caule. Pronto, agora vamos colocar as folhas. As folhas eu vou passar um pouco de cola na extremidade da folha e aderir a folha ao caule. Após prender a folha com cola, vou passar também uma fita crepe para segurar. Para dar mais firmeza à folha. Agora vamos para a segunda tulipa. Cola na extremidade da folha e prende a folha ao caule. Essa folha da tulipa não é preciso ser aramada. É só prender
e passar um pedacinho de fita crepe. Perfeitamente. Agora chegou a hora de pintar os caules, porque o caule, como eu coloquei fita crepe, eu vou precisar pintar de verde. Vou pintar de verde musgo com uma buchinha. Pintar com bastante cuidado para não sujar a flor, porque senão a buchinha pode borrar o EVA da flor. Esta já está pronta. Agora vamos para a segunda. Da mesma maneira, com todo cuidado, para não sujar as pétalas da tulipa. Agora é só colocar para secar. Para que o vídeo não ficasse muito grande, eu já fiz um buquê de tulipas. Aí estão. Só falta pintar. Agora vou pintar. Estão prontas sem pintura, pintando as tulipas, os caules das tulipas. Terminando de pintar, eu vou preparar o vaso e já vou mostrar para vocês como ficou o meu vaso de tulipas. Eu achei que ficou muito bonito, gostei muito e espero que vocês gostem também. Observem, ficaram lindas. Agradeço por você assistir o vídeo. Você que assistir o vídeo, peço para que você dê o seu like e se inscreva no canal se ainda não se inscreveu. Clique no sininho para poder receber as notificações de novos vídeos. Agradeço por ter assistido. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, assim Deus permita.
Muito obrigada.